Bom, e aí, beleza? Meu nome é Jonathan Souza Vieira, mais conhecido como Índia. Eu trabalho na área de salvamento aquático e estou me inscrevendo pelo simples fato de ter mudado um pouco o perfil, né, do programa. E eu acredito ser um participante à altura e pronto para ganhar, né? E esse é o meu principal objetivo. Entrar para ganhar e não vou dar mole para ninguém. E é isso aí. Isso, eu tô lá pra, tô pra guerra, entendeu? Pode ser o que for, eu vou atropelar. Esse aqui é um lugar bem maneiro, entendeu? Onde eu gosto de vir pra espairecer um pouco a cabeça, né? Sair um pouco da rotina. Aqui é a minha casa, a casa onde eu me criei aqui em Floripa. É uma casa simples, onde a minha mãe mora atualmente. Então eu espero que vocês curtam, porque isso é só o começo. Valeu! This is my dream. Thank you so much.